E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Quem vos fala aqui é seu amigo Alexandre Marvila. Este é mais um vídeo do meu canal. Pessoal, ali onde está aquele periquito dentro desse ninho, eu vou estar tirando o ninho para a gente ver quantos filhotes nasceram ali no total. É um total de 6 ovos que essa fêmea aqui colocou, essa albinazinha aqui. Junto com esse macho, eu acho que ele tá lhe dando comida para os filhotes. Só pode. Eu vou tirar o ninho e a gente vai chegar à conclusão aí, fazer a contagem, né? Quantos filhotes esse casal tirou? Quantos eles tiraram? Isso aqui é nascido aqui, esse cinza é nascido aqui. Aquela violetazinha lá nascida aqui. Esse cobalto eu comprei. É pai daquela violetinha. E dessa albina aqui, ó. Esperar eles acabarem ali. Eu vou dar um pause no vídeo. Pausando. Um, dois, três e. Tá dando comida mesmo. Tá dando comida, ó. Vou ver se eu consigo pegar ela aqui. Mas eu vou tirar o ninho, pessoal, para mostrar para vocês, tá? Ah, um bom pai, hein? E pessoal, vou falar uma coisa para vocês. O pai dele, desse verde ali, esse aqui, ó. Ele tirou bastante filhote aqui, a maioria dos filhotes, tudo dele aí. Mas ele não dá comida para os filhotes não, tá? Só a fêmea mesmo. Agora estão os dois ali dentro. Estão os dois, pessoal. Olha lá. Deixa eu tirar aqui a caixinha. Tirar aqui a caixinha. Aí, pessoal, tirei. Vou aproveitar aqui para dar uma raspada nessa cocosada que tá aqui. Aí, pessoal, deu uma raspada. Agora a gente vai abrir aqui, ó. Aí, pessoal, que maravilha, ó. Deixa eu botar pra cá. A gente vê quantos filhotes tem. Tem 6, ó. Nem vou tirar mais, ó. Um. Ó. Um, dois, três, quatro. Ó, um, dois, três, quatro, cinco filhotes. Seria seis com aquele próprio. Falta um ovo só, né? São 6 ovos total. 6 filhotinhos. Vou fechar que tá ventando muito. Vou botar lá no lugar. Pronto, pessoal. Botei no lugar o ninho. A caixinha deu uma raspada. Tá ventando muito. Eu tô aqui no quintal, então não quero que ele pegue golpe de ar. Tá aqui o casal, esse aqui, ó. A fêmea vai lá, ela é muito boa a fêmea. Papinho cheio, olha lá. Vai lá dar comida para os filhotes e aquecer os filhotes. Falta lá um ovo, né, eclodir. Na outra ninhada, que ela. Essa é a segunda ninhada dela. Na outra ninhada, ela tava casada com aquele ali, ó. E tirou essazinha aqui e aquelezinho lá. Aquelazinha lá. Dois somente. Colocou 6 ovos e só teve dois galados. Agora com esse camarada aqui o negócio foi diferente, hein? Então tá todos os 6 ovos cheios. Agora é só esperar o sexto eclodir aí, ó. O quinto nasceu hoje. Isso aqui é bom, hein? Dá comida pros filhotes. Olha a bola da máscara perfeita dessa ave, pessoal. Coisa linda. E ele é muito manso, tá? Ele vem comer no dedo mesmo. Vem comendo o dedo, eu vou provar para vocês que vai comendo o dedo. Deixa eu pegar um matinho aqui, ó. Ó. Vem comendo o dedo, ó. Aqui, ó. Come ou não come? Come, come no dedo aí, ó. Tá vendo? Ele é lindo, mansinho. Meus periquitos todos são assim. Vou botar aqui, fica aí, capim. Todos eles são assim, pessoal. Todos eles. Caiu lá no fundo do viveiro, depois ele pega lá. Ah, já foi lá, né? Curioso. Curioso. Lindo, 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 lindo.
Pessoal, deixa um like, um comentário. Se inscreva no canal se você não for inscrito no canal. Vamos ver aquela periquitada lá do viveiro. Esse aqui, pessoal, eu soltei ontem aí no viveiro aí, ó. Tava lá no fundo da gaiola, mas o pai tava batendo. Já preparando para outra ninhada lá, ó. E inclusive aquela cidadã já tá tirando as fezes do ninho lá para poder fazer a sua terceira ninhada, lá iniciar a sua terceira postura. Bonitão esse aqui, né? Bonito, ó, bem marcado. A asa dele é bem marcada, ó. Lindo demais. Quase que puxa esse aqui, quase. Mas esse aqui é um celeste. Passa amarela. Olha esse aqui, pessoal, que lindo. Olha esse aqui, que lindo. Olha que lindo. Esses dois aqui eu separei esses dias também, irmão daquele lá. Ou melhor dizer, todos são irmãos. Mas dessa ninhada agora, junto com aquele lá. Valeu, meus amigos. Deixa um like, um comentário. Se inscreva no canal se você não for inscrito no canal. Ative o sininho de notificação. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. E lembrando que aqui no viveiro e no plantel temos AD, ADA, azul celeste, passa amarela, verde claro, verde escuro, verde cinza, verde oliva, acalopsita. Olha esse aqui, pessoal. Lutino, albino. Olha esse aqui, pessoal. Esse aqui vai ficar aqui no plantel. Essezinho aqui vai ficar aqui no plantel. Eu vou casar esse aqui com essa aqui, ó. Olha aí, olha que AD lindo, ó. Olha que AD lindo, pessoal. Olha isso. Muito lindo, né? Lindo demais, né? Se valeu um like, larga o dedo no like. Abraço, valeu.